Viu? Eu quase caí de salto aqui. Salve, salve, galerinha! O pneu tá com mais graxa que não sei o que, né? O que que nós vamos fazer agora? Vamos colocar o step. Fitinha, eu tô com graxa no mesmo dedo. Fitinha. Essa cordinha já passou? Esse é o step que era do cavalinho, galera. Que ele era aqui no lugar da geladeira, né? Que era o que eu falei pra vocês, que eu tirei ele dali agora, nós vamos botar ele lá na carreta. Como eu não ando só com o cavalinho, eu sempre ando com a carreta. Então nós fizemos essa mudança. Eu tirei ele daqui, vamos pendurar ele lá na carreta, para poder botar a geladeira aqui. Podia ter pegado um toco daquela que eu amarro para choque no caminhão ali, então. Porque isso queria bem fininho. Mas por que que vai isso? Presta aqui pra me mostrar aqui. Pausei lá. Aqui, ó, gente. Passando. Esse aqui é o suporte onde vai ali pendurado o pneu. Lá daquele lado lá é diferente porque a roda é diferente, né? E aqui. Aqui não vai aparecer lá que o pai tá amarrando ali. Vocês já vão entender como é que funciona aqui o negócio. Uma chave 28. Porque na verdade ele vai travado nos parafusos aqui, né? É, só que perder é ruim. É, vai ser ruim perder. Só que daí na hora que tiver erguendo, não tem como pegar com uma chave, alguma coisa e botar aqui pra travar? Agora eu comecei a filmar ali. Vixe, eu tô filmando. Você tremida essa gravação. Pronto, essa chave não escapar, ela tá só na garadinha ali pra ele. Viu? Cuidado, você que se escapa.
aquela cordinha puxou mais pra frente, ó. Viu? Larga ele no chão de novo pra tu ver a coisa aqui, sabe? Por causa da cordinha ali. Por causa da cordinha, tem que puxar, empurrar ele mais pra trás aqui. Ele puxou porque ele tava lá na frente. Põe o parafuso aqui. Ah? Se escapar, já não cai. Agora. É que tá lá. Pois eu não tô conseguindo enxergar, pra falar bem a verdade. Aqui na frente. Aqui. Ah? Aqui na frente você vai ver. Ah, sim, essa linha. Lá pela frente, lá. Ai. Aqui tá. Aqui entrou. O lado de lá agora. Aqui entrou, pegou um pouquinho. O lado de lá só que tá. Você aguenta aí ou quer que eu segure? É esse aqui que não quer. Que tá lá, você consegue ver lá? Tirar aqui. 27 aqui? Tá lá no trator aqui. Embaixo lá? Tem uma 28 também. A 28 é uma 30. Tem uma 28 estrela lá. Pensando bem, tarde o borracheiro sofre, né?
Isso aí então, galera. O step tá colocadinho já no lugar. Olha a estação, né? Ou agora eu vi que, porra, cheiro sofre, né? Só pra tirar o step de uma carreta dessa aqui, ainda mais uma carreta dessa que é rebaixada ainda nessa altura. Ai, minhas pernas. Tô ficando velha. Bom, galera, agora outra coisa que eu vou fazer, que é bem simplesinho e bem rapidinho. Deixa eu ver aqui, desse lado. Desse lado não precisa. Vamos lá pela frente. Eu vou colocar ela do outro lado, tá faltando essas cintinhas aqui, ó. As catraquinhas que eu vou colocar ali. Vou mostrar pra vocês. Cadê? Então aqui, ó, galera. Tá faltando aqui, ó. Vamos trocar. Isso aqui. E cada vez que eu vou trocar, eu bato a cabeça, eu esqueço como é que coloca. Cada vez eu me... Deixa eu tirar esse topo aqui das lenhas. Cada vez aqui eu me embanando. Do jeito pra colocar. Agora vamos passar aqui. Essa, se eu fosse costureira, ia pra botar agulha no fio na agulha, não agulha no fio. Meu Jesusinho. 10 a 0 pra cima. Ah, consegui. Mas faz farto a gente ter umas unhas compridas. Aqui, ó. Passadinho. Agora é só nós engatar e passar essa ponta aqui pra não ficar voando. E tchururu! Essa aqui já vou passar, que eu não gosto que fique essas pontinhas voando. Aqui mais uma, aqui, ó. Ó, as fica voando assim, ó. Aí vai descosturando e vai ser rasgando. Que era massa pra gente usar, né? Pra segurar a calça? É. Acho que falta emagrecer mais uns quilinhos, né? Senão dá um cinto bom. Tá, vou lá do lado do gancho. Agora o mais difícil. Ah, agora eu consegui passar no primeiro. Agora é só nós dar uma limpada na casa de lata lá por dentro e tá tudo ok pra tá saindo viajar. Falou, galera. Papai do céu abençoe vocês aí. E tudo de bom.